considerado um dos guitarristas mais influentes do mundo do jazz no século XX. É mineiro, fez parte do Clube da Esquina. E no refrão de hoje eu tenho a honra de conversar com o maestro, compositor, arranjador, Toninho Horta. Toninho Horta, que honra falar com você. Obrigado, querido. Prazerão, Andréia. Para mim é uma grande honra. E vamos falar um pouco do meu trabalho, dos projetos e tudo mais. Estamos aí à sua disposição. Você está falando de onde? Bom, eu estou em Belo Horizonte. Eu nasci aqui moro aqui. Quer dizer, já viajei o mundo inteiro, morei em Nova York, e viajei mais de 30 países. Aí eu resolvi agora, já há alguns anos, quando a minha mãe estava já mais velhinha, ela morreu com 104 anos, há 7 anos atrás. Aí eu resolvi ficar de vez aqui no Brasil. Aí eu moro em Belo Horizonte. Nunca fiquei um pouco no Rio, uma década assim no Rio, indo e voltando, mas o meu pouso mesmo é onde eu consigo respirar, recarregar as baterias e me inspirar é aqui em Minas, Minas Gerais e Belo Horizonte, né? Claro. E você tem feito aí lives, jams, né? Eu assisti algumas delas. Como é que você tem se virado nessa pandemia? Olha, eu no princípio assustou todo mundo, né? E a classe artística, como todas as outras áreas, né, foi prejudicada, que a gente não tinha como arrumar trabalho fora, né, e ficar saindo de bobeira, vamos dizer assim, na rua, aglomeração e tal. E aí eu comecei a fazer primeiro uma reorganização do meu trabalho, porque como eu viajei muito, meu trabalho, assim, vamos dizer, de arquivamento, de partituras, de direitos autorais, catálogo e muitas informações, letras. Muita gente me dá letra nas viagens, eu tinha que organizar. Aí eu gastei aí uns 3-4 meses só catalogando esse material. Até que começaram a vir as lives, eu demorei um pouco a entrar, mas aí já fiz jazz e blues, depois fiz o Sesc, né? alguns eventos aqui também com o pessoal de Minas, lá no Sonastério e alguns outros lugares, que é um estúdio bacana. E eu tenho feito várias coisas, assim, e até para fora do Brasil. Tem o site Play to Found, tem o pessoal lá do grupo, o Fórum de Jazz, que é sediado em Upstate, New York. Eles têm um clube de jazz. Então, assim, sempre está aparecendo convites, né? Estou preparando uma live para o Japão também, que é, como se diz, a minha segunda casa, né? Fui lá muitas vezes no Japão, então é um lugar muito interessante. Eu acabei de lançar um livro, um disco lá também. É uma banda que eu montei com o Liminha, o Jacques Borelenbaum e o Marcos Suzano, chamada Shinkansen. E leva esse nome. É o nome da banda e o nome do projeto, né? E interessante que só saiu lá em vinil. E no mundo inteiro estão nas plataformas digitais. Quer dizer, só eles que têm o vinil, no caso, né? O CD, né? Perdão. O vinil já foi há muito tempo. Então, assim, o Japão é um lugar privilegiado, né? Eles gostam muito da música brasileira e a música de Minas também. Meu trabalho instrumental é muito respeitado lá. Então, tem que tirar o chapéu para o japonês. Viu? E para você também. Aliás, o maestro Jacques Borelenbaum esteve no refrão, falou com a gente. E você falou aí também de uma outra pessoa, sua mãe, que morreu velhinha, bandolinista. Bandolinista. Aliás, você vem de um berço musical. Queria saber aí o teu começo. Como é que começou toda essa história da música na sua vida? É certo. A minha mãe, o pai dela, o João Horta, nascido em Santa Luzia, Minas Gerais, questão de menos de uma hora daqui de BH, ele estudou harmonia no Rio de Janeiro quando tinha 20 e poucos anos. Era de uma família de músicos, tinha um irmão que tocava flauta, tinha um primo que era o Monsenhor Horta, que era um religioso na família, que hoje o Monsenhor Horta é quase um santo milagroso, e tem cidade no nome dele, próximo a Mariana, Ouro Preto. E então, uma família assim, entre a religiosidade e a música, né? Então, naquela época, minha avó dizia, minha mãe, minha avó não conhecia, minha mãe e minhas irmãs, assim, naquela época, ou você era músico ou você era padre, né? Tinha uma história assim em Minas Gerais, né? Então, o João Horta, ele entrou depois como funcionário, ele era escrivão, me parece, da Rede do Centro, que era a antiga Central do Brasil. Então, eles falaram assim, vamos inaugurar agora uma estação lá em Diamantina. Aí ele ia com o pessoal todo,
Como eu ficava assim um tempo, não sei, um mês, 2 meses, ou alguns meses, juntava os músicos da cidade e montava bandas e começava a escrever procissões, músicas, né, para as igrejas, para as missas. Então, ele tem um acervo já de composições muito significativo que está já no Museu de Música de Mariana. E ainda tem umas partituras comigo inéditas, que eu tenho que deixar lá com eles, com o pessoal da direção lá, o Vitor Gomes. Mas, assim, essas músicas são, como se diz, foi o fundamento da minha, da, da, do meu, da minha, como se diz, a minha consciência musical, né? Assim, mesmo sem saber quem era eu ainda, menino, eu já ouvia as valsas do meu avô, que a mamãe tocava no bandolim, com o meu pai no violão. E aí foi passando né, através dos filhos, né? Somos 6 irmãos, meu irmão mais velho virou profissional, e quando ele tinha lá pelos 16 anos, eu nasci, 15, 16 anos. E aí eu segui na mesma história, fui, né, nas águas do meu irmão, daí com 16 anos eu virei profissional também, e o Paulinho, né? Mas todas as irmãs, a Letícia, a Gilda, a Berenice, trabalham até hoje comigo em produção, e a Lena Horta, mais nova, é flautista da minha banda, mas já tocou na TV Globo, já deu aula no Conservatório Brasileira de Música no Rio de Janeiro. Então, assim, a família toda, primos, tem a Diana Popoff lá em Paris, tem o Felipe Fantoni aqui em Belo Horizonte, tem gente espalhado em vários lugares aí, muitos, né, a maioria músicos e músicos competentes. Então, acho que essa raiz que veio da minha família, né, o respeito que eles tinham tem pela música, né, não podia fazer barulho quando ouvia a música à noite, assim. Então, isso tudo foi ficando como uma história para mim, uma referência muito generosa, que eu abracei com tudo, e eu tentei jogar bola, tentei ser fotógrafo, nunca pensei em ser aviador, talvez quando era menino, mas eu acho que a minha sina, o meu caminho, o destino era a música mesmo, com certeza. Bom, a gente vai ter que fazer um intervalo, mas daqui a pouco a gente volta com o nosso bate-papo. Primeira parada do refrão, já já a gente volta. Fique com a gente. Segredos, fica a ausência branca e marrom e uma tristeza no olhar. Mas os meninos voltaram a brincar, como se entrasse te sem ter olhar. Diana, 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 Diana. Diana, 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 Diana. De volta com o refrão, hoje eu converso com o maestro, arranjador, compositor Toninho Horta. Toninho, quem te ensinou a tocar violão? Como é que você chegou de um músico para um instrumentista e aí desenvolveu isso e passou a se aperfeiçoar? Pois é, então lá em casa mesmo, quando eu tinha pelos 9 anos de idade, eu vi meu irmão tocando, aí eu juntava com meus primos, minhas irmãs, eles ficavam cantando umas músicas, até que pintaram, né? O meu irmão tinha um violão lá, um dia ele resolveu me ensinar uma posição, as minhas irmãs até já eram mais adiantadas que eu. Eu me lembro que eu toquei primeiro um Lá menor, naquela música, a música do Ari Barroso, né? Cantada pelo Anísio Silva, eu adorava aquilo. Tinha uns baixos assim, foi a primeira música que eu aprendi no violão. Aí eu saí já quebrando, aí eu passei as minhas irmãs, eu comecei a tocar com um dedo, daí a pouco, né, não, com 2 dedos na mão direita, o bordão e mais um. Daí a pouco eu estava tocando com 4 dedos, hoje eu toco com 5 dedos, mais 5 na esquerda, e aí vai. Então, assim, foi fácil para mim passar a adolescência, a pré-adolescência, a adolescência, tocando, aprendendo tudo de bossa nova. Minha irmã também, meu pai tocava violão também, então eu via ele tocar aquelas modinhas antigas. Então, era música direta, ou era clássico ou era jazz. E a música brasileira daquela época, né? A gente ouvia rádio. Na rádio, à noite, a gente ouvia
rumba, baião, né? É, coisas do jazz, né? Aquelas coisas antigas de Charleston e Foxtrot e tudo. E a gente rodava aquelas festas noturnas, né? Organizadas lá pelo Augusto Marzagão, e ia na casa das socialites lá, e era incrível. Todo mundo tocava, subiu lá, Arthur Verocca, e aí Antônio Adolfo, e todo aquele pessoal daquela época. Aí eu conheci, né, o Tom, o Chico, o Gil, todo mundo, cantores, Ana Caymmi, todo mundo. Aí, quando foi Edu Lobo, quando chegava no final da noite, todo mundo queria ouvir o Milton Nascimento, né? Eu tocava antes do Bituca, mas eu ficava assim com uma expressão muito tímida, atrás do violão, assim. E o Milton não, o Milton já tinha uma postura, ele era crooner aqui em Belo Horizonte, e se encontrava à noite com o meu irmão que fazia baile. Bituca tocava contrabaixo, o Milton, né? Pelas noites, numa banda de M7, cujo líder era o Marilton Borges, que é o irmão mais velho do Loborges. Então, você viu que aí já tem um primeiro encontro entre os Hortas e os Borges até chegar no Clube da Esquina, né? Porque o Milton ficou lá na casa dos Borges, e aí o Bituca virou amigo do meu irmão levou o Bituca lá em casa para me apresentar, eu estava começando a compor, e o Milton também tocou as músicas dele, aí fizemos uma parceria em 66, em 67 estávamos juntos lá nesse Festival do Rio de Janeiro, e aí daí para o Clube da Esquina foi um pulo. Em 1970, participei do show Milton Nascimento e O Sonho Imaginário, um nome até criado pela minha irmã produtora, desde aquela época parceira e minha manager até hoje, a pessoa que guia meus passos musicais. Daí a pouco veio o Clube da Esquina. Aí na época do Clube da Esquina, a gente, resumindo, não sabíamos que a repercussão que ia dar, né? Tinha o Loborges, o Beto Guedes, o Nivaldo Ornelas. Então, assim, cada numa linha musical, né? Juntou tudo assim, né? Aquela mistura, né? De canto gregoriano, barroco, com jazz, com clássico, com pop, com Rolling Stones. E aí surgiu a música do Clube da Esquina. Como é que funcionava na prática o Clube da Esquina? Eu ouvi dizer que o nome veio de, obviamente, era um clube que ninguém frequentava, só o pessoal da alta sociedade, e que vocês ficavam de fora, de fato, o Clube da Esquina. Foi assim? Como é que é essa história? Não tinha esse termo alta sociedade no Clube da Esquina, não tinha. Na verdade, a gente tinha assim, um compositor que a gente considera um mestre, que é o compositor mais representativo de Bossa Nova, que um dos mais do Brasil, que é o Pacífico Mascarenhas. Ele veio de uma família, né, abastada, mas ele era um cara muito acessível, e ele foi um dos caras que chamou a gente para inscrever no festival. Então, ele queria ver, ele é amigo do meu irmão, ele emprestou o primeiro baixo dele acústico para o Paulinho, meu irmão, tocar na noite em Belo Horizonte. Então, um cara muito bacana. Mas a gente não, a gente era ligado, era uma família simples, e a gente tocava nas casas de uns dos outros e tal. O Milton, por exemplo, ele ia tocar com a gente lá quando meu irmão apresentou para a gente, daí ele voltava lá quase toda semana. Já era uma meia esquina ali na rua Araxá, 566, na Floresta. Entendi. Né? Então, Minas Gerais tinha um bairro do Caiçara, que era de Boêmia, já tinha umas esquinas, todo mundo tocava nas esquinas. Mas essa esquina de Santa Teresa deu certo. Agora, casualmente, o nome surgiu porque a mãe do Loborges, um dia, a gente tocava assim, Nana, nas calçadas, nos barzinhos em frente, ou no bar vizinho, ou na calçada, ou dentro de casa, no alpendre, ou na garagem. Mas aí um dia, tinha tanta gente tocando e cantando, que passou a dona Maricota, mãe do Loborges, e do Telo, grande músico também, de toda a família, Marilton, Marcinho. Aí chegou e falou: você está aparecendo um clube. Está aparecendo um Clube da Esquina, vocês não saem, não param, não saem daí tocando violão, todo mundo fica tocando nas ruas aí. Aí virou um nome assim, muito casual, entendeu? E realmente foi o clube que deu certo, porque foi a esquina que deu certo, porque concentraram músicos que tinham muita, como se diz, já vinham de um berço familiar. O pai do Beto Guedes era músico, clarinetista, compositor do Choro. Né? A mãe do Wagner Tis era pianista clássica, ainda é, a dona Valda. Então, eram várias correntes, né? O Wagner com progressivo, o Loi e o Beto com, né, com rock, eu com jazz, né? Eu com a minha influência dos avós e do meu irmão Paulinho. E aí vinham outras pessoas também, por exemplo,
o Nivaldo Ornelas, que já vem também com a mãe, que era seresteira, mas também é muito ligado ao jazz. Aí fomos para o Rio de Janeiro, conhecemos o Robertinho Silva, que gostou do grupo todo. Hoje ele fez, até o Robertinho fez agora, um livro chamado Tem a Referência de Mineiro, assim, ou Como Me Tornei Mineiro, alguma coisa assim. É muita história, então não dá para contar essas histórias com detalhes, mas a gente fez um disco sem pretensão de fazer sucesso. Naquela época, a gente nem usava essa palavra marketing, não usava a palavra projeto, não tinha isso. A gente fazia música do coração, a gente queria falar de harmonia, de alegria, de justiça, assim, de certa forma, né? Das coisas boas da vida, da natureza, da juventude. Né? E aí a gente fez a música e ao longo da década de 70 que foi sendo reconhecido. Pô, os caras fizeram uma música aqui que, em termos realmente musicais e de inovação harmônica, melódica e rítmica, foi muito maior do que Tropicália, do que o pessoal do Ceará, que era um outro grupo, a Vanguarda Paulista, entendeu? Eram várias vertentes de música brasileira, e o Clube da Esquina ficou lá em cima. Então, hoje, a gente é uma grande referência de música brasileira que influencia o mundo. Depois da Bossa Nova, é a música de Minas Gerais. A gente vai ter que fazer mais um intervalo, Toninho, mas daqui a pouco a gente volta. Mais uma parada do refrão? Já, já a gente está de volta. Fique com a gente. Refrão, hoje eu converso com o arranjador, maestro, também compositor mineiro, Toninho Horta. Toninho, a sua amizade com o Milton é uma amizade de muito tempo. Quando é que você efetivamente conheceu e, enfim, como é que vocês se reconheceram e chegaram a fazer música juntos? Exato, Então, foi quando eu tinha 15 anos, o Bituca devia ter 21 para 22 anos, o meu irmão convidou, né, todo mundo conhecia ele por Bituca, não era ainda o Milton Nascimento, né? Ele falou, vou chamar um menino aí que veio aqui do interior, lá do sul de Minas, o Wagner também, companheiro do Bituca, já estava em Belo Horizonte também. Vamos trazer o Bituca aí, que é um cara muito bom, faz umas músicas legais, você vai gostar. Você que está começando a compor. Então, me lembro que teve uma hora dançante lá em casa, minhas irmãs cantando, dançando, Charles, com aquelas coisas antigas, Ray Conniff, tinha tudo, né? Oklahoma, Mágico de Oz, as trilhas sonoras. Quando acabou a festa, a gente foi para a nossa copa lá, a gente morava numa casa no alto da floresta, no bairro da floresta, em BH. Aí o Paulinho reuniu a gente, só os músicos que ficaram na festa, e falou, agora deixa aqui o... Vou apresentar meu irmão para vocês. Meu irmão já está tocando, compondo. E aí apresentou. Esse aqui é o Bituca. Aí deixou o Bituca depois tocar as músicas dele. Aí o Bituca tocou o Crença, o Barulho de Trem. Realmente as primeiras músicas. Isso antes do Travessia e tudo, né? Aí foi uma simpatia muito grande, musical e de admiração mútua, assim. Hoje não passa de um vaso quebrado no peito e grito. Olha o beijo partido. E o Bituca já estava na noite tocando, era companheiro do Paulo, de lá eles saíam para comer em restaurante, e esses dias foram lá para casa. Foi uma combinação casual, mas que
que deu uma liga, né? Daí a um ano, no ano seguinte, em 66, fizemos a música Segue em Paz, uma melodia minha com a letra dele. E a gente era tão ligado que ele me convidou para tocar no casamento dele, que foi em 68, lá em Belo Horizonte. E aí tocamos no casamento dele e criamos essa amizade. Ele morava com os Borges. E o Lô cresceu a adolescência ouvindo o Milton fazendo música com o Márcio Borges. Daí a pouco o Lô estava compondo também, aí me chamou o Nivaldo Ornelas, tinha um baterista chamado Rubinho também que participou de Minas aqui, e depois juntou, além dos mineiros, né, Lô, Beto, e tal, aí juntou com e os poetas, Fernando Brant, claro, né, parceiro meu, do Bituca, né, uma pessoa que nos deixou com um acervo maravilhoso, um legado importantíssimo, e o Márcio, aí veio um produtor do Rio, Ronaldo Basso, que também era poeta, letrista, já tinha feito músicas com a Joyce, com muitas pessoas lá. Quando me conheceu o Bituca, já queria virar parceiro, e ele produziu o Clube da Esquina. Então, o próprio Ronaldo virou meio mineiro também, já começou a fazer letra para todo mundo, para o Beto, para o Lô, para mim. Então, a gente virou um grupo muito forte. E essa amizade nunca parou, na verdade. É claro que, com o tempo, cada um de nós tem o seu trabalho, tem a sua meta, tem a sua vertente. Vocês se falam frequentemente? Não regularmente, mas toda vez que ele vem fazer um show aqui, a gente vai lá, ou eu vou no Passo no Hotel para levar um disco novo, né, ou conversar um pouco, ou no camarim depois do show. Né, o pessoal preserva muito o Bituca, talvez um pouco por causa da idade ou da doença que ele teve. Né? Então, assim, a gente tem a mesma simpatia, mas, porém, não tem aquele tempo que a gente tinha, né, todo disponível, né? Aquele apartamento na Barra da Tijuca, que a gente passava a noite tocando. Então, foram muitas histórias muito bacanas. E o Lô e o Beto também cresceram musicalmente nesse ambiente. Né? Aí, daí a pouco, depois, logo do Clube da Esquina, o Lô fez o disco do Tênis, o Beto fez a página do Relâmpago Elétrico. E eu, na verdade, assim, minha colaboração com o Clube, apesar de não ter tido nenhuma música minha no Clube 1, porque eu já era músico de estúdio, já gravava com a Nana Caymmi, a Laide Costa, Marlene, MPB4, eu já estava nessa onda aí de acompanhar os cantores, Dominguinhos, foi um grande parceiro, não, muito tanta gente. E o que, que aconteceu? O Ronaldo Basso me levou e falou: vou te levar lá em Piratininga, que o pessoal está compondo as músicas do disco. Né? Não, poxa, Tony, tem que ter uma música sua lá, velho. Vamos colocar. Falei: ó, pois é, eu estou muito ocupado com as gravações, mas vamos lá. No último dia da praia de lá em Caraí, Piratininga, em Niterói, eu cheguei lá de Fusca com o Ronaldo Basso, mas aí o pessoal já estava com o repertório todo pronto. Né? E aí, daí a pouco, daí uma semana, sei lá quanto tempo depois, duas semanas, a gente começou a gravar o disco. Então, a minha contribuição no álbum foi mais como um arranjador junto com o Wagner, daquele toque final de arranjo tudo, né? E foi muito, muito bacana. Fiz aquele solo do Trem Azul que ficou histórico, né? A música Trem Azul do Lô e Ronaldo. Eu fiz um solo de guitarra, que na época, né, a gente usava acho que 2 ou 4 canais no máximo. E o Wagner Tiso falou: ó, Tony, você não pode fazer de novo, não, porque é gravado direto. Você tem que fazer. Eu te dou mais uma chance para você fazer o solo do Trem Azul. Aí eu fiz. Gravamos de novo a música e o segundo take, como se fala, aí no linguajar de estúdio, né? O segundo take valeu com esse meu solo. E o solo foi reconhecido por muita gente. Todo mundo que toca a música quer fazer o solo também. E o Tom Jobim foi o que realmente marcou, carimbou o meu solo como um solo que fazia parte da música também. Ele gravou com as cantoras do grupo o solo do Trem Azul, mesmo que eu fiz na guitarra. Então, foi uma comprovação de ver que o quanto estava inteirado os nossos corações e inspirações mineiras. Quer dizer, a gente se completava, eu, Bituca, Lobeto, Nivaldo, Ornelas, depois com o Robertinho, com a Novelli, com o Nelson Anjo, o grande cara, Tavito também, que era o rei das serenatas aqui em BH, tocava um violão super bonito, faleceu há pouco tempo também, tocava viola de 12. Então, assim, foi um disco mágico. E eu ajudava o pessoal a organizar. Quer dizer, o Robertinho sabe que ele ajudou a criar o som do Clube da Esquina, como o Beto Guedes também. Porque, na época, quando faltava um músico lá, a gente gravava de manhã e de tarde. Quem acordava primeiro, gravava primeiro. Ah, vou descer para tomar um café, que eu não tomei café. O outro já chegava tarde, mas não subia, já ficava lá embaixo, porque aí vinha outro. Ou chegava na hora do almoço, não, vamos ficar aqui para tomar um chopinho e tal. Então, a formação das bandas, das,
da formação de cada faixa, não tem uma coincidência em 20 músicas do Clube da Esquina, não existe uma música com a mesma formação instrumental das outras. Então, assim, foi uma coisa muito linda. Aí faltava baixista, o Beto Guedes falou assim, Tony, toca baixo aí, meu irmão era baixista, tocava baixo. Falei, Beto, agora faz trem azul, tá faltando baixista, toca você aí de baixo. Então, esse colorido que eu ajudei a montar, né, eu e o Beto, o Robertinho, e, né, principalmente, né, que a gente era os mais assim, audazes, vamos dizer assim, e então isso virou a marca do Clube da Esquina, quer dizer, o repertório era maravilhoso, do Bituca, do Lu, do Beto, mas a sonoridade que a gente conseguiu, como se diz, a criatividade musical, né, as inspirações, né, as levadas, os coloridos, e as percussões, os violões, a combinação de violões com guitarras e tudo, isso foi uma mágica que brotou naturalmente no estúdio. Eu fico feliz de eu ter feito, né, ter feito uma grande contribuição nessa parte desse projeto. Bom, a gente termina aqui o programa, mas semana que vem tem a segunda parte da entrevista com Toninho Horta. Você acompanha a nossa programação no site da TV Justiça e também no nosso canal no YouTube, TV Justiça Oficial. Agora você fica com um pouco mais de Toninho Horta. Já sei. Obrigado.